Vai! Eu quero mandar aqui por cima, né? Tá deixando na volta ali, vai ter que puxar. Vai voltar no posto, vai ter que puxar. Enrola aí, René, no pau aí. Que um já tá ali na cabeça, amarrado. Aí é Diego, velho. Oi? Mais longe nós já tivemos, Rogério. Ó, desgraça. Eu tiro a bola. Não. Vou arrumar isso aqui pra trás, que aí não vai nem coisa pra frente nem pra trás. Vou amarrar. Aí, nessa. Pode ser até naquele lá, Iago. Aí, ó. Cuidado aí, ó. Cuidado aí, ó. Oi, filho, pô. Aqui, são as duas patas, né? Isso. Assim. Calma aí. Olha a mão. Cuidado, Renan. Peraí. Ei, boa filha da puta. Cuida lá aí. Essa gota aí, ó. Aí, vai, puxa na retirada. Aí, nós já podia ligar o bicho de novo, né? O branco. O branco tá piado? Ele está, hein? Pega aqui, Diego. Já pode passar aí, ó. Passa aí, ó. Passa o capa ele por aqui. Aqui, aqui, ó. Isso. Estica. Vai. Tem uma corda voltando aqui. Já deixa os dois no ponto. Esse aqui tá de boa. Ninguém na hora que passar a faca nos olhos dele, tu vai ver, de boa. Ele vai sapatear igual capeta aí dentro. Oi! Renan, bota uma lasca na frente dele aí, ó. Aqui, aquela estaca ali dá, ó. Ai, que escape grande. Não, que aí ele não peita ela, não quebra ela. Vai, é o seguinte. Nós vamos abrir aqui, ó. E oi, Yara. Mas ele pode ir pra trás, porque ele não tá amarrado aqui. Tem outro laço, não, né? Tem outro laço, não tem, Dieguinho? Tá aí apiado no outro. Vou botar aquele outro lá. Ah, tá segurando a porteira. Tem que amarrar a cabeça dele, né, Yara? Diz. É. Só se capar o preto, aí depois tira e capa o outro. O preto vai cair. É, o preto aí eu cai, não capa ele legal aqui. Preto já caiu, é só tirar o pau lá, ó. Ele só não caiu porque tá na estaca lá, ó. Não, pô. Frouxa ele. Frouxa, peraí. Não, ele tá frouxa. Acho que certo, puxar pra cá, irmão. Oi. Eu tenho que... Tira esse monte, vai. Será que ele levanta, pai? Nossa, se puxar pra cá esse pé dele aí. Naquele dia, né? A cola, tudo piado, tá fácil. E aí, me dá o rabo dele.
Puxa a estaca, Iago. Aí, puxa a estaca aí, ó. Puxa ali, ó. Puxa ali, ó. Aí, despiou. Não, mas agora tira a estaca. Tira a estaca e coloca ela assim, que é melhor. Né? Empurra ela daí pra cá. Aí bota a outra de cima, né? Ou de baixo? Bota uma em cima e outra embaixo. Bora, cara. Tá no chão, tá no ponto. Agora esse preto aqui. Bora, seu René, só o seu pular. Olha que ele não entra não, não passa não aqui no pescoço dele. Ah, não passa não. O fora é que tem que tirar esse pau tudo aí. Pra ele sair? Pô, pra entrar. Tem que vir pra cá. Esse pé dele aqui, ó. Não dá de o capa não. Precisa um segurar ali, ó. Que? Viagra, tu quis vir pra cá, Iago, tu, ó. Que o Renan tá firmando ali, ó. Pra segurar o pé. Segura aqui, aqui, ó. Fica aí, filho de puto. Iago, tu, assim, ó. Pra cá, viu? Pequena, pô. Isso não é doido. Renan, segura o rabo dele, Renan. Vai ajudar no rabo, Renan. E o remédio? Tá tudo aí. Pode ir, Felipe. Será que vai? Acho que é capaz pro... Por ele por fora daqui, mais fácil, então, sei lá. Ali. Tem o pé dele lá, pra quando der o corte ali, ó. Pra baixo. Já tá seguro, pode ir. Se eu cortar esse boi, isso aqui não vai dar pra segurar, não, pô. Por isso que a gente tem que segurar lá. Mas aqui vai pensar minha mão, né, Dui? Vai por fora, né? Vai se quebrar, Dui. Vou ficar aqui logo, ó. O negócio é o seguinte, né? Nós fazemos igual nós fazemos na solta. Pegou, devolveu. É, e aqui eu quero preparar isso aqui também com paleta. Qual é? Tem apoio, não. E vai pra outra coisa. Vamos soltar eles pra cá, já solta esse aqui amarrado já. Vale. Só frouxar aí, Guilherme. Ele vai sair virado o diabo aí, pô. Tem que soltar o preto. Passa não, que eu não vou tirar esse pau aqui, não. Tira dessa tábua ali. Vai colhendo aqui, Guilherme. Seta. Ele afrouxar, vai puxando. Vai puxando. Puxa aí, tá aí. Segura o pé dele aí. Segura o pé dele aí. Segura o pé dele aí. Que eu vou puxar pra lá o cabo. Caiu. Nós também. Tem que tocar ele. Olha o dedo. Vamos aqui no puxar. Puxa daqui, ó, Felipe, ó. Puxa, tem que cair agora o rabo pra lá, Iago. Puxa o rabo pra lá, tem que cair. Segura aí.
O remédio, quem vai no remédio? É, para, deixa eu segurar aqui. Mano, segura aí. Olha nas costas, doido, esse branco. É lá, aí tá seguro não. Não tá não, eu sei que não tá. Pode amarrar esse pé aqui, não tá seguro não. Não? Pode soltar. Vem ver outro pra cá. Aqui, ó. Pera aí. Renato, segura lá, ó. Deixa ele segurando o rabo aí. É bom o Iaco. Vem tu, Iaco, pra cá, deixa eu abrir. O caso das canelas é maior. Mas depois que ele tá seguro aí já era. Já. Espera lá que eu quero o melhor ângulo. Aqui não tá firme não pra mim, tá? Então como é que eu vou capar o boi, macho? Por isso que eu venho pra cá, Iaco. Tá? É do boi, não? Tu saiu de uma vez, né? Não é pra você sair de novo. Meu Deus, eu vou tirar a madeira, cara. Deita. Segura aqui. Deita para lá. Será que você tá na frente do cabeça dele? Capa e goiá. Ah, tá, aí tá melhor. Solta. Aí, desse jeito ele não solta, não. Que doa, puta merda. Puta aquela merda. Mirá, pô. Mirá, pô. Dieguito. Tem que levar o remédio lá. Já apliquei, já. Já aplicou, já. O não, spray. Aqui, ó. Oh. E o burão tem esse outro, né? Não. Na mosca. Solta agora não. Não solta não, mano. Não solta não. Não solta não, segura. E o do pé aí, vai tirar não? Iaco, tem que tentar tirar aqui. Consegui tirar não. Tenta forçar essa corda aí, pô. Ah, eu aperto. Diego, na hora que ele soltar, corre, hein? Não, vai, calma aí. Segura. Vai soltar. Vamos levar aí. Corre, Iago. Não, não, pô. Para, cara. Boi manhoso da porra, bicho. Vamos, Iago. Aê, banda de boi! Cadê o banda? Quem vai capar esse é eu. Esse aqui é o que o professor banda vai ensinar. Ê, fela. Vocês é que sabem. Ah, não. Meu boi. Esse aqui não sou. Esse bicho aí, ó. Recuperar eu e tu aqui. Ah, vai lá, boi. Ah, boi. Ah, tá com o pau na cara dele. Tem medo, não. Deixa ele quietinho aí. Ele vai. Deixa quietinho. Aí. Fica na segurança, Diego. Tá nas minhas costas aqui. Cuida das costas do outro aqui, Diego. Do capador. Banda de boi, como é que é aí a situação? Explica aqui pra rapaziada. Não dá de explicar não, gente. Dá. Tem boi nas costas do pião. Tem não. Aqui tá, ali tá seguro. Segura, filho. Tem aqui, ó. Segura o boi. Segura o boi. Segura, filho. Aí, ó. É o Taio. Pode ficar aí no meio aí. Ó, fez o Taio. Tirou o primeiro. Tem que bater uma bichinha assim? Da porra. Segura, ui. Segura, Renan. Não, aqui tá seguro. Não preocupa não que nós estamos de segurança.
Tem o Diego aqui na parada. Jurava que tinha pegado na tábua do que o Iago. Rapaz. Tava só rodando doido aí agora. Não, é? Era o jeito de nós ligar no SAMU. Tu não é médico não, você? Não, aqui não. Aqui eu não tenho nem uma luva. Vou fazer o que com ele? Oração, é? Eu vou ficar orando. Só se for, não tem nem uma luva. Segura! Não larga não! Não! Tem que botar bem no sol, mano. Tem que botar no buraco. Olha o tendão, Renê! E aí, mano? Olha! Bate na cara desse doido! Rapaz, o Diego deu uma laçada naquele bicho ali de zóio fechado agora. E detalhe, todo mundo ficou e doido. Assim ainda. E ele jogou assim uma laçada paraguaia. Oi! Esse tem que marcar também, né? Tem. Cadê a... Eles espantam com splits. Tudo doido. O homem que pega no ferro quente. Essa eu filmei. Meu Deus do céu. Esses piolos. Aí, Diego, só passa nessa outra troca. Ah, vai. Isso vai ser duro igual um canto de cima. Não, não acaba aí, não. Aquele lá, o pretão? O pretinho. O pretinho tá descadeirando os bezerrinhos tudinho, pô. Vai, negão, vai. Vai, negão. Toca ele pra cá, Renan. Foi. Abra aí, Felipe. Oi. Felipe, abre aí, Felipe. Aí eu vou dar capim boi morrendo. Vem cá pra ver. Tô morrendo igual uma porta, né? Não corre não, boi. Vou dar capim boi morrendo. Vamos se machucar. Eu te disse, vai de calça, mano. Olha como que eu tô, cara. Todo. Isso era pra nós ter pintado depois, né? Vai, boi. Hã? Vem, é só chamar pra comer sal. Tão tudo doido pra pegar sal. Ah! Rapaz, que... Oi, tu não monta em boi, Felipe? Monta lá naquele pulando. Ele vai mais tirar ele aqui, ó. Felipe, vem pra cá, Felipe. Felipe, vem. Vou tentar tocar ele aqui, ó. Vai sair. Tu não é montador de boi, Felipe, no Uruguai? Matou. Matou. Não, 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 não. Deixa eu tentar amarrar. Vai, já, vem. Aí lá, sai da sala. Ajuda aí, Iago, puxar.
era meu sobrinho, Marcos Felipe. Ah, tinha agarrado bastante. Ah, tinha agarrado esse bezerro, jogado no chão. Tem pena do couro dele, não. É doido da cabeça. Aquele grandão? O neguinho que tava lá em casa. O Marcos Felipe. Mas o gordo? Não, aquele é o Juan. Aquele não pega nem ele. Vai cartelado. Puxa, puxa aí, puxa, velho. Não, mas tem que ir. Já é saltado. Já é saltado o rabiado que ele tinha ficado. Segura! Segura o boi! Isso, é isso, que agora ele cai! No 3, 1! Puxa! Um. Puxa. É, do rabo, do rabo! No 3! Sai do meio! Vai, mas não tem corda no pé dele? É, tem. Se ele puxar pro lado, ele afastar, ele cai. Aí, a ideia é essa, vai, puxa, isso, puxa. Escorrega. Puxa o rabo. Não dá de pegar. O boi tá amarrado. Agora se fudeu. Você caía a lupa na cabeça dele. Pode ver que tá aí ligar o tapão e contar pra ele cair. Vai, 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 Renan! Vai, Renan, vai, Renan! Tu aguenta, Renan! Vai, Renan, na orelha! Não quer pra ver se dá uma emoção e ele esgarra, né? Se tivesse bebendo, já tinha agarrado. Essa é a vantagem. Ou vontade de buscar umas duas caixinhas. Renan já tinha coisado. Por que que tu não deixou eu trazer, banda? Ô, menininho. Vai, Renan, aí, ó. Nas orelhas, Renan. Puxa lá, ele pega. É tu, Renan. Aí, ó. Ajuda, Renan, puxar no rabo aí, derruba o boi, rapaz. Aí vai, deu. Dá pra ver. Deixa eu ver de cair, cara. Esse doido com essa corda por riba. Vai! Vai na cabeça, Renan! O rabo! Gostou dos meus peões importados? Será que eles vão limpar hoje? Hã? O dedo, irmão, o dedo. Pensou que eu ia. Escapou. Não, ali na cabeça do Diego. O dedo, irmão. O remédio, irmão. Não, já estão treinados. Bota o negócio pra xiringar, cadê? A tinta. Aquela. Eita, tem que ir pra. Aquele preto, amarra aquele preto aí, ó. Foi. Não tem furador não, é? Tem. Agora vamos lá pra dentro, não. Vem da pecada. Eu vou pegar na venta desse boi agora. Espera lá que eu cheguei. É eu? Eu vou pegar o gravado.
Sim, agora sim. Pega o rabo, pega o rabo. Agora sim, vai. Aqui é o capotão, pai. Quem capa tá aqui. É que eu não tava preparado. Ai, pegou na cabeça. Pegou no... Ele se lasca. Aí. Bora, quem vai montar? Esse tá bom, o cara pega rápido. Quem vai montar? Tu mesmo, hein? É só tu, Raul. Tu mesmo? Eu que vou capar. E cuidado. Tem que ter cuidado com esse dia. Entendeu? Calma, vocês. Calma, chefe. Falei. Aí, garoto. Não, aí já tá derrubada. Aí é o Diego, pô. Agora não vai não. Pode ir lá, pode ir lá. Ela tá piada aqui já. Como aqui, que é a situação ali? Quer afrouxar aqui, ó. Não, pode sair mesmo, hein? Tá... Rapaz, bicho, não rasgou a minha calça? Corta o tampo. Não, não é muito grande não. Aí, ó. Maior, pô. Aí, aperta esse pozinho de novo. Porra, por bicho. Só é uma botar assim. Isso. Aí, ó. Não bota no chão não, pô. Não, assim não. Aqui tu vai cortar essa lateral. Peraí, o quê? Solta aqui. Filma daqui, Iago, que vai pegar filé. Vem aqui, ó. Não corte. Pau. Não corte. Tu vem aqui, ó. Tira aqui, ó. A lateral. Puxa, puxa. Tá ali adentro, não? Tá, não caiu por algum lugar, cara. Aqui, ó. Tem outro. Tá porra, lá já. Poxa. Aí não, pô. Tu vai ser doido da cabeça. Ah, velho. Pega outro. Capador, rei. Tem ovo, não? Outra. Só tem não. Tem que soltar ali, pô. Tem. Não tem não. Dá um corte aí onde tá tua mão. Solta ali logo. Aqui, né? Aqui. Bota o canivete aqui em cima. Aí dá, tira aqui agora. Com essa cartilagem aí tu tira. Corta pro lado. Pra cá. Partando. Bom dia. Chama bem. Cadê o top lá aí? Aqui. Atrás dele. Aê, garoto. Aí é capador, meu padrão. O capa é ele. Pega lá a serra. Pega lá a serra. Tu corre, mata. Tá dormindo. Pera aí, mãe. Tá bom? Pau. Agora o senhor vai ferrar uma coisa, mano. Ele vai parar. Para. Não tem que mexer com isso, não. Não, só. Só a calça tá lá e segura. Ele sabe, meu cara. Assim não. Ah, aqui não. Ah, não. Não? Chega. Aperta, pô. Aperta, filho. Pra ficar bonito. Aí. Ó. Agora solta, tu, Diego. Solta aí. Diego, segura aí agora. É, mas tem que soltar aqui as portas. Aí deixa soltar aí primeiro. Pra, tu mantém esse bolso então. Vou sair. Segura. Tá. Você entra pra cá aí. Foi. Vai. Salve. Vai soltar. Aí, ó, resultado.